já alinhamos o que vamos fazer hoje, né? Estamos aí há pouco mais de oito semanas do Mr. Olímpia. E quando vocês se encontram, o treino não é... Não, é brincadeira. Aqui não tem fake news. Aqui não tem, não. Eu vou até me preparar aqui. Vou tomar uma dose para entrar no clima. Ó. Eu até falei, é melhor ele não tomar, porque, gente, ele vai se empolgar nesse treino que eu tô até vendo, hein? Antônio, você não vai prestar. Tanto a Rayane quanto a Fran, elas treinam muito bem. A gente já teve a oportunidade de se encontrar com a Fran. E é motivador demais, porque não tem novelinha, não. A gente vai para cima. E é uma ajudando a outra. Exatamente, elas se motivam muito. Então a gente aí, há oito semanas, o Mr. Olímpia, pouco mais de oito semanas. Claro assim, que a gente tem que ter ali aquele filho ali para também não ficar o tempo todo massacrando demais, que é um momento que talvez a gente já comece a usar alguma técnica ou outra, para a gente não sobrecarregar demais as articulações. Mas assim, intensidade vai ter demais. É bonito de ver, né? Esse pé aí, né? E assim, toda vez que a gente se une é pra somar, né? Então, teve o Olímpia passado, onde eu tive o privilégio de estar treinando com a Rai, com o Antônio. E é como ele falou, meu, foi incrível, porque assim, às vezes a gente tá naquela reta final onde você precisa daquele... Essa troca de energia, né? Exatamente, que faz a diferença. Não é massacrar, né? Mas e sim fazer um treino bem feito, direcionado, que é isso que a gente vai mostrar aqui pra vocês hoje. Bastante conexão, né? Aquele treino com bastante conexão, assim, direcionando. E é sempre um prazer, né, estar com a Fran, treinar com ela, então é sempre uma honra. Então hoje vai ter treinão aí pra vocês. Então meninas, fiquem até o final desse vídeo pra vocês acompanharem tudo. Como a gente vai fazer exercícios multiarticulares, que a gente depende de estar com a musculatura não só aquecida, mas como as articulações preparadas ali, esse trabalho de mobilidade, a gente vai soltar um pouco ali a articulação para que a gente consiga fazer uma boa conexão, né? Então, como as meninas estão começando agora o treino, né? Vai começar agora, esse trabalho é essencial. E às vezes as pessoas confundem muito esse trabalho de mobilidade ali e preparo com aquele trabalho de flexibilidade, né? Mais longo. Então, esse trabalho de mobilidadezinha e pré-ativação é essencial para que a gente consiga potencializar e a conexão também ser muito melhor, né? Já fizemos um trabalho de mobilidade. Como a gente vai fazer alguns exercícios multiarticulares, fizemos assim uma pré-ativação do glúteo também, né? Mesmo sendo quadríceps, as meninas sempre tem que estar com o glúteo ali ativo, né? Então agora a gente está fazendo um aquecimento específico do quadríceps aqui antes de entrar no agacho. Então a gente vai fazer três séries aqui, unilateral, uma carga moderada para a gente jogar sangue no quadríceps e depois começar a vera. Com a Rai, que a gente tem praticamente a mesma altura, então assim, não precisa ficar mudando, né, a máquina, ajustando, não, a gente só entra e sai, entra e sai, entra e sai. Não sei se é bom ou se é ruim. Já economiza um tempo, né? A gente otimiza o tempo aí, né? É, diminui o tempo de descanso, né? Então, por isso que eu falo, se é bom ou se é ruim, né? Gente, interessante aqui, ó, que geralmente cadeira extensora unilateral, a gente sempre tem uma tendência a dar uma desequilibrada, uma desalinhada no quadril. Então é importante, olha só como que a Fran tá fazendo. A crista ilíaca dela, né, o quadril dela aqui, ó, bem alinhado. Mesmo ela tá fazendo com uma perna só, os ombros bem pra trás, ó, pra não fazer compensações. Então fica a dica aí pra vocês. E assim, o fato da gente ter preparado e ter feito exercício pré-ativação é pra isso mesmo. É para que a gente entre nesses multiarticulares e consiga sentir todo o membro inferior, inclusive o glúteo. Se a gente tivesse feito esse trabalho antes, a gente não faria aqui tão solta como a gente fez aqui esse exercício. Exato.
Então, na verdade, a gente nem começou as séries válidas ainda, né? As meninas, a gente tá achando a carga pouco a pouco aqui, conhecendo a máquina e... tem coisa boa aí. A gente vai fazer essa série agora, ainda é uma série de reconhecimento, de alimentação, e depois provavelmente a gente já deve botar uma carga boa para trabalhar aí. E hoje eu tô treinando com uma mini band, sabe de quem isso aqui? É do bodybuilding de verdade, que é do Cruz. Falei, Cruz, tem uma mini band aí pra emprestar? Ele falou, tenho. E essa é das boas. Olha isso. Oh. Vamos testar a mini band aqui, né, amiga? Você vai dobrar agora, hein? Vai dobrar, não. Vai triplicar, pô. Tá batizada já, tá batizada. Então a gente vai tentar cravar entre 8 a 12, mas assim, tá. Na sinceridade mesmo. Pode ir que eu te ajudo, você não vai estar sozinha, tá? Tá. Eita, pesou, hein? Bora. Posso subir com força? Bora, com força. Deve. Bora. Tô contigo. Agora, forte pra subir. Boa. Segura, forte pra subir. Duas, perfeito. Três. Vamos. Quatro, excelente. Forte pra subir. Cinco. Bora. Agora. Força. Bora. Seis. Agora. Sete. Perfeito. Vamos. Vamos! Vamos com você! Joga pro alto, joga pro alto! Vamos pra lá, consegue! Vamos se entregar! Briga forte, vamos! Briga! Mais! Vamos mais! Vamos! Vem! Mais uma, pode ir! Bora! Forte aqui! Bora! Briga! Vem! Boa! Nossa! Essa é a motivação que a gente quer trazer, né? É, e assim, a Fran, ela treina muito bem, né? Quando a gente vê que a gente preparou, ela reconheceu a máquina, né? Ganhou segurança na máquina, aí temos aí 4 plates de cada lado aí. Pesado, hein? Vamos ver se eu vou aguentar agora. Ah, tá. Sozinha, Rai. Sozinha. Controla mais. Boa. Não perde esse controle. Só você. Boa. Não perde. Mantém. Vamos. Bora. Ei. Outra. Mais uma. Bora. Segura. Explode. Bora, Rai. Boa. Que sensação. Isso que é treino, né? Antônio, chegou na carga ideal. Chegamos. Você faz quantas de trabalho? Vamos fazer só 2 de trabalho aqui, cara. Essa que a gente fez e vamos fazer mais uma. Que a gente tem um chão longo pela frente pra percorrer aí. Se morrer no primeiro, a gente vai ficar aqui, Exato. Então, assim, eu não quero deixar tudo aqui. A gente vai fazer... A gente já fez bastante séries preparatórias aqui, teoricamente vai contando ali, vai fadigando o músculo. Mesmo que a gente não leve até a fadiga ali, mesmo que a gente não leve até a falha concêntrica. Tem estímulo, então eu não quero deixar tudo aqui para que a gente tenha energia pro leg press, então... Detalhe, a Rai fez sem faixa nenhuma, tá? Agora que eu tava reparando, hein? Você sabe do peso que tem, uhum. Sei quem você é, estamos aqui há pouco mais de 8 semanas, uhum. E não estamos aqui para brincadeira, bora aumentar um pouco mais essa carga, a gente não está aqui, né? Bora. À toa, né? Então, me conta aí o que passa na sua cabeça um pouquinho, diante de uma série dessa com quase 200 quilos, qual a sua motivação? É isso, é aquilo que eu falo, a minha motivação é sempre levar a evolução para o palco, eu nunca vou subir no palco apresentando a mesma coisa. Então é aquela coisa, fazer o que tem que ser feito, e é isso que eu busco todos os dias. Exato. Sem mimimi. Vamos. Concentra. Forte pra subir. Outra. Uma. Já era. Forte. Excelente. Quatro. Bora. Pode. Bora.
após uma série dessa daí com 200 quilos nas costas. Aqui não tem fake nerd. Sentimento de fazer o seu melhor ali, de entregar o melhor em cada repetição, de não deixar nada ali pra reserva. Aquela coisa, tem muita gente que fala, musculação é sempre uma mesmice, não existe isso. Pra quem gosta de treinar, é todo dia um desafio. Sim. Né? A gente sempre vem pra dar o nosso melhor. É um desafio interno, né? Eu sempre falo, meninas, você contra você. Se vocês vão treinar, já mentalizem o seu treino em casa. Não fique esperando chegar na academia pra você se sentir motivado. Não, o que eu vou comer agora pra fazer o melhor treino de quadríceps, o melhor treino de perna que eu puder na academia. Fala que o treino de membros inferiores, ele começa no dia anterior. Exato. Né? Pra você já ir preparando a sua mente pra aquele treino que você vai dar no outro dia. É. Até o descanso, a alimentação, assim, a energia que você tá ali transmitindo, você tem que se preparar. Tem que se preparar. Pra um treino desse aqui, com certeza. A gente tava desde ontem falando, né? Desde ontem falando. Não, eu tô desde casa. Caraca, vou treinar com o Antônio Carranho. Estamos aqui hoje com a Miss Olímpia treinando. As vésperas aí do Mr. Olímpia, todo mundo em preparação já, mil por hora. Em breve estaremos no backstage do Olímpia de representando a melhor, a maior da América Latina. Fala aí da expectativa aí, olha aí quem tá do seu lado. Apenas. As melhores expectativas para esse ano. Esse ano a gente tá indo, com certeza com uma motivação a mais, né, de representar a nossa marca, a marca que a gente acredita, a marca que acredita na gente também, acredita no nosso esporte, que eu falo que não é à toa que o nosso esporte cresceu tanto no nosso país, é justamente devido aí à Integral Médica também ter sempre acreditado e apostado nos atletas, tanto masculino quanto feminino. E vamos lá. Treina muito bem, né? Da outra vez que elas treinaram, é bonito de ver, motivador. A gente que tá treinando elas aqui, igual a Raina tem falou, certeza que quem tá assistindo o vídeo aí vai ficar com vontade de correr pra academia pra treinar. Como? Chama aquela amiga, aquela parceira pra treinar junto, hein? Faz a diferença, não faz, amiga? Faz, total. E tem que ser uma amiga que treina bem igual você. É, isso mesmo. Não é treinar bem e chamar uma amiga fraquinha pra treinar, não. Não, e aquela, né, coisa, quando você chama alguém que é menos que você, você acaba se desmotivando. Exato. Aí você abaixa a carga. Então, assim, sempre chama alguém que, né, tá treinando que ali pelo menos cima, no mesmo nível, e que, exato, joga pra cima. As duas estão querendo se matar aqui, mas tá tudo bem. Nada, sem rivalidades por aqui. Uma rivalidade boa, né? Uma rivalidade que eu falo assim, saudável. Que é onde você olha ali e se motiva, né, com a sua parceira de treino, que nada mais é que... Então, é isso. Desde quando eu entrei no esporte, né, há 8 ou 9 anos atrás, a Fran sempre estava ali competindo
no meio, né? Então eu sigo a Fran já tem muitos anos e desde quando eu comecei nesse ramo, nesse nicho, né? Eu sempre me motivei com ela e hoje ter a honra assim, de estar no mesmo time que ela, de treinar junto com ela, para mim é extremamente motivador e vai ser um gás a mais aí nessa reta final de preparação para o Olímpia. Olha, interessante que eu sempre falo do treinamento feminino, é a gente saber mesclar, né, assim, o treino tensional com o treino mais de refinamento ali, metabólico. Então a gente começou assim, utilizando dois exercícios multiarticulares muito potentes, que é o REC e o Leg Press 45. Na última série aqui do leg, a gente mantém uma carga mais alta ainda. E vamos dividir aqui num cluster, que são quatro blocos que a gente vai fazer de 5 reps. E a gente consegue manter a intensidade muito alta com o cluster na última aqui. Então, assim, se a gente fosse fazer com essa carga, ela não conseguiria passar tanto de 10 a 12 repetições. Então, a gente pega a série, fraciona em 4 blocos e ela vai conseguir fazer aí 20 reps com a carga dessa. Ah, com a mesma carga você não vai baixar? É. Esse é o X da questão. A cara dela. Esse é o X da questão. Turner. Essa é a diferença do drop set pro cluster set. O cluster a gente mantém a carga. Tá. Porque a gente quer o quê? Buscar reps com essa carga aí. Bora. Fran, são 5 reps controladas, tá? Tá. Vai. Estabiliza bem, você fala aí. Bom, eu tô com você, quando você quiser. Porrada, hein? Bom. Perfeito. Bora. 2. Perfeito. 3. 4. Mais uma. Vamos. Subiu. Ótimo. Sobe. Seu, hein? Mais 5. Vamos junto. 3. Bora. Mais uma. Forte. Bora. Boa. Essa é a ideia. Concentra. Bora. Vai. Vamos, Fran. Não deixe que essa dor te domine. Bora. Mente forte, amigo. Vamos. Briga forte. Vamos. Boa. Uma. Isso. Duas. Bora, tô aqui. Bora. Não se entrega, Fran. Vamos. Mais uma. Não se entrega. Vamos. Boa. Mais um bloquinho. Só mais um. Bora, velho. Concentra. Você vai conseguir. Respira. São 5 reps. Pra fechar. Bora. 2. Concentra. Mente forte, tá? Mente forte, campeã. Não deixe que isso te domine. É você versus você. Esse é o momento. Bora. É no desconforto. Exatamente isso. Não se entrega. Se tiver fácil, desconfia. Campeã. Bora. Isso. Não se entrega. Boa. Duas. Ai. Bora, não se entrega. Briga forte. Três. Mais duas. Vamos. Vamos. Outra. De todas agora, hein? Bora. Bonito. Vamos. Bonito. Sem palavras. No words. Bonito de ver, né? Bonito de ver a entrega, né? Que motivação, hein? Né? Uhum. Isso é treino de verdade. Tô aqui aplaudindo com a mente, porque a mão tá segurando a câmera. Deixa eu aplaudir pra você, então. Uma salva de palmas pra nossa Miss Olímpia. Top demais, amiga. Arrasou, amiga. Obrigada, amiga. Duas. Boa, Raia. Conexão, amiga. Quatro. Boa, primeira já foi, Raia. Boa, Raia, lá embaixo. Segura, controla, costa. Isso. Duas, mantém. Três. Só duas, bora. Quatro. Boa. Pois esse é o momento agora, né? É agora, amiga. Boa. Calcanhar, hein? Boa, amiga. Uma. Calcanhar.
Duas. Bora. Uma. Outra. Perfeito. Mais um. Caraca. Essa é a última, amiga. Essa é a melhor. Queimando. Você tá contando mais rápido, três, hein? Dois. Você não acha que ele tá fazendo força ao contrário, amiga? Não parece, não? Bora. Controla, amiga. Bora. Controla mais. Boa. Briga. Dois. Duas. Glúteo, chama. Calcanhar. Três. Duas, Rai. Vamos? Nossa, você ficou três aqui. Ah. Mais duas. Ah. Bora. Bora. Mais uma. Outra. Uma. Boa. Mais uma sessão de terapia aqui com o Antônio Luiz. Vocês são demais, hein? Ela me puxa, eu puxo ela, é isso aí. Não tem como dar ré, só vai. A gente vem de dois multiarticulares onde a gente conseguiu progredir muito a carga. Quando a gente chega nesse movimento mais complexo unilateral, você vê que mesmo a gente não precisa de utilizar uma carga tão alta assim, porque o batimento já foi a quanto aí? 175. É o que eu falo da variável de amplitude. Quando a gente consegue botar uma boa amplitude de movimento, você vê o quanto que a gente já conseguiu potencializar o exercício através assim da amplitude. Aqui você já vai fazendo de frente pro Olímpia, ó. E já vai pegando a motivação, né? Aumenta a motivação. Essa luva aí é pesada, hein? Colocaram esse Smith aqui de frente propositalmente, tá? Eu falei que não ia ser uma boa ideia. Ele tá tão animado. Ah, o Hugo bateu, né? A gente faz um drop set. O que a gente faz? Eu subi um pouco a carga. Como são três séries só, permite que a gente faz um drop na última. Então nessa terceira série a gente faz 8 reps fixas com essa carga. Eu quebro a carga pela metade e a gente leva aí mais umas 8 a 10 reps. Tá, daí a gente descansa entre uma perna e outra. Sim. Tá. Deve. Até pra gente recuperar o coração, né? Tá. Camisa olímpica, pô. Bora, exatamente. Vamos. Não perde a conexão. Duas. Boa.
joga bem lá atrás. Bem a fundo, Fran. Isso. Bem baixo. Vamos. 6. 7. Vamos pra 10. Bora. Vai. Você come. Bora. Lá embaixo, outra vela. Boa. Bora. Sai do exercício falando, meu Deus! Cada uma a gente vai bombear. Então estendeu, pra quê? A gente aumenta o tempo de tensão. Tá. Volta um pouquinho e já estende novamente. Uma. Tá. Ah, isso é uma. Voltamos completo. Alonga todo o quadríceps. Vamos de novo, faz a série bombeada. Isso. Isso são quantas? A gente vai trabalhar com uma carga mais leve, a gente vai fazer 10 assim. Tá. Terminou, a gente já entra na passada. Tá. Beleza? A gente aumenta muito a tensão. Muito. A gente bota muito. Não, eu fiz agora. Não, mas você geralmente costuma fazer esse, essa variação? Não. Ele tirou da cartola isso. Meu Deus. Não, não tirei da cartola. É que assim, a gente precisa intensificar. E esses métodos, pico de contração, rest pause plus, isso tudo é para intensificar.
um real. Fechou. Por isso, quanto a minha pressão, vamos fazer duas séries só. Não tem necessidade da terceira, sabe? Olha você isso. Tão bem feito? Eu perdi o movimento do joelho, sabe? Tá duro. Nossa. Bom, gente, no vídeo de hoje vocês puderam ver realmente um treino de atleta. Sem invencionismo, nada disso. Esse treino que a gente fez é realmente o que a gente faz no nosso dia a dia. É um treino concentrado, com cargas que a gente consiga ali executar da melhor maneira possível, sem deixar de lado cadência, sem deixar de lado amplitude e segurança, né? Em todos os exercícios ali vocês puderam ver, a gente sempre estava ali com uma trava de segurança, sempre mantendo ali o nosso máximo, mas dentro de uma segurança, né? Eu acho que é isso que você pode explorar no teu dia a dia também. Vai fazer um agachamento com mais carga? Coloca ali a trava de proteção, vai evoluindo aos poucos as tuas cargas, que eu acho que isso vai fazer muita diferença. Eu vejo muita gente na academia pensando e focando somente em cargas. Gente, carga é bom? É lógico que é. Só que nós não somos levantadoras de peso. E sim, a gente está fazendo o quê? Moldando o nosso físico, ganhando massa muscular nos lugares certos. Então, por isso a gente precisa periodizar, né, Antônio? Não, o treinamento feminino, eu sempre falo que é uma mescla entre você saber o momento certo de botar a carga e saber o momento certo de talvez você usar um pouco mais de técnica. Uhum. Porque é onde que você talvez precisa construir, mas precisa lapidar. Então, as técnicas, né, essas variáveis ajudam muito nisso. Uhum. A gente o quê? Lapidar. Concordo. Eu acho que assim, tem um momento certo para tudo, né? A gente começou ali o nosso treino, né, Rai? Com um exercício bem pesado. Fomos pro segundo exercício com um pouco de variação ali, só que também um exercício pesado. Aí depois a gente foi aqui pro unilateral com menos carga, né, amiga? E mantendo o quê? Então, a gente fez exercícios básicos que todo mundo pode fazer em qualquer academia, tem essas máquinas. Exercícios básicos, só que com segurança, com a carga adequada, com amplitude adequada. Usamos métodos... Até com controle, eu falo isso muito, né? Muita com consciência controle, corporal. Com controle neural. Talvez isso. Você está fazendo movimento, mas você não consegue concentrar ali. Exatamente. Então, você não sabe para que você está fazendo aquele direcionamento. Não é um negócio de sobe e desce, não é um negócio de empurra. É direcionar, né? A força, exato, né? Exato. Então, isso por isso mesmo que a gente fala que na hora do treino, né, a gente tem que estar muito focado e muito concentrado no que a gente quer trabalhar, no que a gente quer concentrar as nossas energias ali. Igual hoje, foi um treino mais voltado multiarticulares, né, mais voltado para quadríceps. Então, todo tempo ali a gente estava muito concentrada no músculo-alvo. Então, isso faz toda a diferença. O controle neural, que o Antônio falou, na hora do treino é extremamente importante para você otimizar os seus treinos aí. Então fica essa dica também para você que está vendo esse vídeo. Quando você for treinar uma musculatura, seja de superior ou inferior, concentre no músculo-alvo, eu tenho certeza que vai fazer muita diferença no seu treino. Isso mesmo, a gente deu aquela, no início a gente fez aquela pré-ativação ali, que deu aquela acordada no glúteo, então quando a gente foi fazer os exercícios, a gente já estava lá com todos os músculos, todos muito bem preparados, vocês viram que os nossos movimentos começaram limpos desde a primeira série ali, então isso faz a diferença, gente. Então comece o teu treino fazendo o quê? Mobilidade, flexibilidade ajuda muito. Faça um exercício ali de pré-ativação para você acordar ali a musculatura e depois sim, chega no primeiro exercício, vai aumentando a carga gradativamente para você ir sentindo toda a musculatura e a hora que a máquina estiver quente, aí é só vai. E aí, Antônio, curtiu? Demais. Essas duas treinando aqui é motivador demais. Eu quase estava querendo revezar com elas ali. É bonito de ver a entrega, a consciência corporal que a Fran tem. Quando a gente fala sobre os detalhes ali, ela pega muito rápido. E para mim é sempre um prazer poder treinar ela junto com a Rayane aqui e explorar o melhor dela. E faltando um pouco mais de 8 semanas, tenho certeza que vamos apresentar um trabalho incrível aí, hein, amiga? Com certeza. E, gente, não se esqueça, se vocês querem mais vídeo aqui nosso, com essa resenha toda, deixa aí nos comentários pra gente trazer aí pra vocês tudo que vocês querem ver aí nessa preparação, treino de superiores, de repente um treino de LPF, que eu sei que você faz também, né, Aline? Sim, se vocês querem. Exatamente, interessante. É isso aí. E com certeza, né, vão ter mais treinos aí nas próximas semanas, meu junto com a Fran. Então, deixa aí nos comentários uma dica de qual treino, próximo treino vocês querem, de posterior, glúteo, um treino de LPF. Superior, né? Treino de superior, ombros, dorsais. Então deixa nos comentários aí. Vamos fortalecer o conteúdo feminino. O canal da Integral aí, né? Sempre se esforçando para trazer conteúdo de qualidade para as meninas. Eu acho que esses treinos, assim, realmente, treino de verdade é só aqui que vocês veem. Só aqui, sem novelinha. Sem novela. Beijo e até o próximo vídeo. Obrigada aí pelo treino, amigo. Foi um prazer. Mais uma vez, amiga. É um prazer. Sempre incrível estar com você, é muito motivador pra gente. E já sabe, né? Torçam pela gente, mandem boas energias,
torçam por nós lá no Olímpia, né? Com certeza. Vai palco vermelho esse ano, hein? Isso aí. E até o próximo vídeo.